Aí a gente fecha ele assim, ó, deixa dessa forma, e aí a gente passa assim. As pessoas. Mais um, você não levanta a cabeça, fica com a cabeça deitada. Não, eu quero falar, as pessoas, né? A gente tá consciente, elas têm uma tendência de querer ajudar mesmo. De querer fazer as coisas. Não, não precisa ajudar. Às vezes, se não passar, quem tá na cabeça.